La legalidad de CR7 a la Juventus ha ocasionado una serie de cambios en la equipo italiano, uno de estos fue para Cuadrado, quien le cedió su número al comandante Y para elegir su nuevo dorsal, decidió hacerlo con una dinámica curiosa e inovadora. El colombiano utilizou seu Twitter para eleger seu novo número através de uma enquesta que termina a las horas de México, del sábado Y, em la que aparecem os números 16, 21, 10 Y49. Este último como é o favorito com el 33% de los votos. Hasta é o momento de publicar esta nota, que a gran maneira de usar as redes sociais Y, mas para elegir algo tem importante como é o dorsal que usará la próxima temporada. Mas notícias em MSN, RUSIA 2018, é o melhor mundial de la História para a FIFA, vídeo de AF Perras. Clique para ver o vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SIGUINT Leiton. Reconoce que Atlas é um Nuha Libra do El Descenso. Los Rojinegros se encontram 13 pontos arriba de Veracruz, último lugar em La Tabla de Cocientes. Medio tiempo, jogadores que se retiraram de La Liga MX em 2017. Jogadores que se retiraram de La Liga MX este 2017. Medio tiempo de Tuta Itlana Andorra. La historia de Alan Peniche Sussueno de jugar em Europa legó de sorpresa. Medio tiempo, cancelar 0 hora em ponto 1 hora e 6 minutos. Configuração desativado HDHQS de LUARUSIA 2018. É o melhor mundial de la história para la FIFA. RUSIA 2018. É o melhor mundial de la história para la FIFA. AFP. Ver mais vídeos. Compartir. Compartir. TWITTAR. Compartir. Correu. Camirar. Próximamente, leitor. Reconoce que Atlas é um Nuha Libra do El Descenso. Censo medio tempo 0 hora e 54 minutos. Jogadores que se retiraram de La Liga MX em 2017. Medio tempo 1 hora e 13 minutos de Tuta Itlana Andorra. La historia de Alan Peniche. Medio tempo 4 horas e 30 minutos. Murder Clau, Luchador gracias al basquetebol. Medio tempo 3 horas e 47 minutos. Adriana Jimenez regressa a la piscina. El Universal 2 horas e 30 minutos. Promesas del futebol em 2007, que foi de Elos, Zoomen.tv, 0 hora e 53 minutos. Vamos por título internacional. Torres Nilo. Medio tempo 1 hora e 38 minutos. Arribas nega ser conflictivo, pero não se deixa pisar. Medio tempo 1 hora e 25 minutos. Refuerzos del Atlas buscam brilhar em Liga MX. Medio tempo 1 hora e 47 minutos. Henry Martin compara ao América com seleção. Medio tempo 0 hora e 37 minutos. Darwin calma aí espontâneo. Regala su player a Y. Ovaciona o Medio tempo 1 hora e 20 minutos. Sim, Tuca é o campeão. Regressou a los entrenamentos. Medio tempo 0 hora e 54 minutos. 6 futebolistas que truncaram sua carreira por las drogas. Homem.tv 0 hora e 53 minutos. La mexicana que le de una medalha a Canadá. Medio tempo 2 horas e 47 minutos. Me dijeron que la luta extrema que era una tonteria. Pagano. Medio tempo 3 horas e 57 minutos. Harry Kane supera a Messi como máximo goleador de Europa. Expansão 1 hora e 3 minutos. SIGUINTE.